Sr. Presidente da Câmara, de Régua, excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara, São João da Pesqueira, anfitriões destas comemorações nacionais do Dia do Advogado, na pessoa do Sr. Vice-Presidente do Conselho Superior, permitam-me que saúde todos os titulares de órgãos jurisdicionais da Ordem dos Advogados. Permitam-me que, na pessoa da Doutora Elizabeth Grangeia, saúde também todos os presidentes dos conselhos distritais presentes nesta sala. Caros convidados, permitam-me que saúde todos os magistrados judiciais na pessoa do Sr. Vice-Presidente do Conselho Superior da Magistratura. Permitam-me que cumprimente todos os magistrados do Ministério Público presentes na pessoa da Sra. Procuradora-Geral Distrital do Porto. Permitam-me que cumprimente todos os convidados, cidadãos, autoridades, na pessoa da grande referência e autoridade moral que temos deste país, na pessoa do professor Adriano Moreira. Meus caros colegas, já repararam que a minha voz, enfim, acusou o desgaste de 4 dias de comemorações do Dia do Advogado e vou por isso ser breve. Gostaria, antes de mais, de saudar todos os colegas que resistiram durante 50 anos com a determinação que é característica e que fez com que hoje pudessem estar aqui presentes e recebessem a medalha dos 50 anos que decorrem sobre a vossa inscrição na Ordem dos Advogados. Para quem não sabe, levam um quadro com a fotografia que tinham, com a fotografia que data da sua inscrição na Ordem dos Advogados. Permanecer 50 anos inscrito como advogado, exercer efetivamente, porque é condição, o exercício efetivo durante 50 anos, é realmente um ato de resistência, é realmente um ato de grande coragem no estado em que hoje estamos. Saudar também, naturalmente, os advogados que receberam hoje a medalha de honra. É para mim, como bastonária, naturalmente, um momento muito honroso poder colocar a colegas tão distintos, tanto honraram com a sua ação à advocacia portuguesa. Foram colegas que contribuíram diariamente nos tribunais com as defesas dos valores que fizeram, a defesa do próprio Estado de Direito, que dignificaram naturalmente e muito todos os advogados e, sobretudo, a própria Ordem dos Advogados. Uma palavra também para as duas medalhas de ouro. Na história da Ordem dos Advogados, nunca houve mulheres a receberem a medalha de ouro. E, portanto, também hoje fizemos história aqui no Templo da Régua. É para mim, naturalmente, como bastonária da Ordem dos Advogados, um privilégio poder dar à doutora Leonor Beleza, que eu considero uma pessoa que, pelo seu percurso pessoal, pelo seu percurso profissional e político e também pelo seu percurso atual, nos honra a todos e nos serve, sobretudo a mim, como uma grande inspiração. Pagou sempre o preço da sua independência. É verdade, é verdade. A Ordem também é o pai, foi pai. Mas, na verdade, é uma honra para a Ordem dos Advogados poder agraciá-la como a primeira mulher que é realmente detentora desta e merecedora desta medalha, que é atribuída a pessoas, a instituições ou a advogados que preconizam os mesmos ideais que a Ordem dos Advogados. Bem-haja, doutora Leonor Beleza, bem-haja pelo seu percurso de vida, bem-haja pelo exemplo que dá à minha e às novas gerações. Uma palavra também.
Uma palavra também à doutora Isabel Moreira. Eu tenho dito muitas vezes que as medalhas muitas vezes são dadas fora do tempo. As medalhas devem destinar-se também a reconhecer o papel atuante que num determinado momento alguém que se destaca na sociedade tem. A doutora Isabel Moreira tem tido um papel muitíssimo relevante, numa altura em que toda a sociedade tem exercido muito a liberdade do silêncio. Tem sido uma voz que não se conforma, que tem enfrentado um combate duro em defesa da igualdade do género e, sobretudo, na defesa do princípio da igualdade. Uma igualdade que não é consentânea com qualquer tipo de discriminação. Foi uma mensagem de reconhecimento do seu papel, mas também uma mensagem para todos os jovens, que, para despertar a sua consciência e para que possam seguir um pouco o seu percurso e não se conformar e defender aquilo que são os valores e os princípios de um Estado de Direito Democrático. Bem-haja, doutora Isabel. Meus caros colegas, fala-se muito em crise e aquilo que eu verifiquei, aquilo que eu verifico também nesta sala, aquilo que eu constatei ao longo destes dias, é que quando a advocacia é atacada, ela se sente convocada. Foi isso que aconteceu aqui, nestas comemorações, que foram, sem margem para dúvida, as comemorações mais participadas da história da Ordem dos Advogados. O meu agradecimento muito caloroso, muito especial à doutora Elvira Márcia, delegada de São João da Pesqueira, e à doutora Ambrosina, presidente da delegação do Peso da Régua. Naturalmente que foram elas que tiveram esta capacidade para organizar um evento com esta dimensão e que envolveu e fez com que mais de 1.500 advogados durante estes dias pudesse visitar esta região do Douro. Foi também, e quero agradecer isso mesmo, o Sr. Presidente da Câmara do Peso da Régua e o Sr. Presidente da Câmara de São João da Pesqueira, que tornaram tudo isto possível. Foi uma comemoração longa que seria absolutamente impossível de realizar se não houvesse a contribuição determinante dos senhores presidentes de Câmara, para quem peço naturalmente um aplauso. Meus caros colegas, eu há pouco julgava que estava completamente afónica e pensei, bem, estando o Estatuto da Ordem dos Advogados a ser revisto e pretendendo a Sra. Ministra da Justiça silenciar a Ordem dos Advogados, farei uma fraca figura quando for discursar e não conseguir projetar a minha voz. Ainda posso falar. Em todo caso, eu deixo aqui o apelo a todos os advogados para que se mobilizem. Não há uma Ordem dos Advogados forte que não tenha ao seu lado, que não tenha consigo, que não tenha de forma absolutamente presente todos os advogados portugueses. Os advogados das mais diversas práticas, os advogados em prática individual, como os advogados que se associaram em sociedades de advogados, como também os advogados da empresa. Sem prejuízo das diferentes formas que exercemos a advocacia, a verdade é que todos preconizamos, todos abraçamos os mesmos princípios e os mesmos valores. É dessa união que pode resultar a força da própria Ordem dos Advogados. Não há, nem nunca haverá, nenhuma bastonária ou um bastonário forte se não tiver uma advocacia ao seu lado, mobilizada para travar todos os combates que sejam necessários na defesa dos direitos fundamentais dos cidadãos ou na defesa do Estado de Direito. E se durante algum tempo era consentido à advocacia que se demitisse dessa responsabilidade, este
É o momento para todos e cada um de vós se sentir convocado. Estão em curso reformas que afetam não só os direitos de cidadania, estão em curso reformas que não só representam compressões de garantias absolutamente essenciais num Estado de Direito, como está em causa também com a revisão do Estatuto da Ordem dos Advogados, a própria independência da advocacia portuguesa e a independência dos advogados portugueses. É preciso que todos estejam conscientes daquilo que está em curso. Quando o Sr. Presidente da Câmara há pouco dizia que no sábado, numa conferência que tinha como tema Justiça e Cidadania, a bastonária tinha explicado as atribuições da Ordem dos Advogados aos cidadãos, foi também isso que eu assumi quando me candidatei à bastonária da Ordem dos Advogados. Eu sempre disse que jamais seria uma bastonária que apenas representasse os advogados ou defendesse as suas prerrogativas. Entendo que a Ordem dos Advogados transcende essas fronteiras e tem, sobretudo, para além de um compromisso com os advogados portugueses, um compromisso com os cidadãos de Portugal. Um compromisso de defesa dos seus direitos, de defesa das suas liberdades, de defesa das suas garantias. É assim que eu assumo este bastonato, foi assim que todos estes advogados que hoje foram medalhados e também todos os demais aqui presentes sempre assumiram ser o seu dever quando, de pasta e toga da mão, enfrentaram os magistrados, enfrentaram os procuradores para defender um qualquer cliente. E quando o Estado de Direito ameaça recuir, quando se põe em causa princípios e valores que considerávamos absolutamente consolidados no nosso sistema jurídico, é preciso que a advocacia desperte, é preciso que a advocacia responda, corresponda àquilo que são as expectativas da sua comunidade. Não vale a pena continuarmos a afirmar que a advocacia é uma profissão de interesse público, tem consagração constitucional, que tem uma função social e deveres para com a comunidade, se alguns de nós continuarmos a usar, eu diria mesmo, a abusar dessa liberdade que temos de nos mantermos em silêncio. O dever que temos, esse dever que assumimos quando quisermos ser advogados, exige que cada um de vós se sinta convocado para, juntamente com a Ordem dos Advogados, enfrentar este desafio de combater reformas que representam um retrocesso grave, muito grave, civilizacional. Eu tenho referido muitas vezes que esta geração, que é minha, não deu qualquer contributo para coisa nenhuma. Foram outros que conquistaram a liberdade. Foram outros que participaram numa revolução que permitiu que hoje pudéssemos, designadamente, estar nesta reunião a falar de forma totalmente livre e sem qualquer censura. Aquilo que eu questiono é o que é que a nossa geração vai deixar para a geração que aí vem. E se outros conquistaram a liberdade, é nosso dever, é a nossa obrigação preservar essa liberdade, preservar aquilo que são os princípios e os valores que consideramos absolutamente inalienáveis de um Estado de Direito democrático. É para isso, foi por isso que nós quisemos ser advogados, é por isso que continuamos a querer ser advogados. E, portanto, onde houver um advogado, haverá sempre uma voz de protesto, uma voz de protesto fortíssimo contra qualquer violação de um direito humano, de uma garantia processual, de um recuo, de um direito fundamental. E os recuos nos direitos fundamentais... E os recuos dos direitos fundamentais acontecem diariamente. Foi na revisão do Código de Processo Civil. Está a acontecer e já aconteceu na revisão do Código de Processo Penal, já para não falar na verdadeira denegação de justiça que ocorreu quando se implementou
esta nova reorganização judiciária. Foi também para prestar homenagem a esta população, a este território que tem sido abandonado, que a Ordem dos Advogados quis que as suas comemorações se repartissem entre dois municípios que foram fortemente penalizados com o novo mapa judiciário, um com o encerramento de um tribunal e outro com a sua desqualificação. Se atentarem ao que aconteceu quando se discutiu o mapa judiciário, constatarão que todos se silenciaram e a única voz que mobilizou os cidadãos, que mobilizou até os próprios autarcas, pelo menos aqueles que estavam mais desatentos, foi a voz da Ordem dos Advogados. Reparem que, quando ocorria o colapso dos sítios, a Sra. Ministra da Justiça dava conferências de imprensa, garantindo aos jornalistas que estava tudo a funcionar e que funcionava plenamente. Tive jornalistas que me perguntaram se eu tinha a certeza daquilo que estava a dizer, porque, na verdade, toda a contra-informação que era veiculada para a comunicação social era no sentido de que os sítios funcionava bem e que não havia qualquer paralisação dos tribunais. Se a Ordem dos Advogados se tivesse mantido em silêncio, provavelmente não teria perdido a guerra. Há muitos que dizem que a Ordem perde guerras. E eu tenho dito muitas vezes que não temo perder qualquer guerra. Aquilo que eu temeria era não ter enfrentado essa guerra. Era ter deixado... Era ter deixado o consentido que se fechassem tribunais, que se desqualificassem tribunais, que se negasse aquilo que é o direito fundamental de acesso à justiça e ao direito, e que tudo isso tivesse ocorrido de forma silenciosa, com os aplausos de alguns e com o silêncio cúmplice da Ordem dos Advogados. Eu estou certa que a guerra não está perdida. Hoje é o próprio Ministério da Justiça que diz que é preciso introduzir melhorias neste mapa judiciário. Pois bem, a primeira melhoria que pode ser introduzida é reabrirem-se os tribunais, apostando naquilo que é uma medida de discriminação positiva do interior do país. Foi também para demonstrar a muitos dos colegas aqui presentes, e estão aqui presentes, advogados dos Açores, da Madeira, advogados do Algarve, do Alentejo, de Lisboa, de Coimbra, do Centro, de Aveiro, do Porto, demonstrar a estes colegas o que é a realidade desta gente.